Apesar de pertencer à família Sony, a Pixelops é um pequeno estúdio indie com cerca de 20 produtores que anteriormente fizeram Entwined, um jogo de puzzles com um toque musical. Concrete Genie é uma aventura mais ambiciosa e com um conceito original que coloca os jogadores na pele do jovem artista Hash, um rapaz vítima de bullying de um grupo de terríveis pestinhas. Cuidado! Bela pontaria! Genie, cuidado! Não sejas mariquinhas. Nem sequer passou perto. Essa fisga nem é tua. Roubaste-a do meu quarto. Achado não é roubado. Acorda, normal. Ah, o que é o almoço? És. Ups. O jogo foi inspirado em títulos como Infamous, Sly Cooper, mas é Jet Set Radio quando bebeu mais inspiração. E tudo pela arte de pintar as paredes, neste caso com um twist delicioso. Os monstros desenhados ganham vida e ficam à disposição do jogador para ajudar a resolver os puzzles e desbloquear novas áreas da cidade. Não suportas aquelas trevas, não é? Eu também não. A história é tudo sobre Hash encontrar-se, procurando dar vida a uma cidade que caiu numa estranha penumbra negra. Tudo começa quando o jovem encontra um pincel mágico, capaz não só de dar vida ao que desenha, mas também limpar as trevas à medida que pinta o cenário. A atmosfera é negra, lembrando os filmes Tim Burton, tais como Nightmare Before Christmas, e a mesma direção artística é muito especial, misturando um ambiente de exploração 3D, com detalhes em 2D quando se pinta as criaturas na parede, e ainda há as belíssimas animações em stop motion das sequências narrativas. E quando a personagem relembra um pouco do seu passado, essas animações são oferecidas em desenhos mais rudimentares. A mecânica de pintar utiliza os sensores de movimentos do DualShock para controlar o pincel e funciona muito bem, pois não é muito exigente. Ainda que os desenhos não sejam muito detalhados, há uma grande liberdade dos jogadores criarem os seus próprios companheiros monstrinhos, os Genie. Ao longo da história, irão recolher páginas soltas do caderno de desenhos de Hash e esses serão membros distintos para o editor, seja diferentes cabeças, corpos, chifres, caudas, entre outros. Uma vez dada vida à criatura, este irá pedir que se desenhe objetos específicos ou elementos da paisagem, ficando felizes por nos acompanhar. Certos puzzles requerem sua intervenção e, mediante a parte da cidade, estes obedecem a elementos diferentes. Por exemplo, um tem habilidades elétricas e pode ser usado para alimentar circuitos para abrir portões, por exemplo. Outro pode estar ligado ao vento e, neste caso, assopra objetos que queiramos mover. Também o desenho na mochila de Hash ganha vida uma criatura chamada Splotch, que pisca na presença dos spots onde é possível encontrar e pintar os Genies. A aventura em si não apresenta um grande desafio, pois os únicos inimigos são na verdade o grupo de miúdos que perseguem Hash. Sempre que nos veem, fazem-nos bullying, mas depois regressam ao local onde estavam. Podemos assobiar para os chamar e despistar num jogo de gato e do rato, mas fora disso, nada impede o progresso da aventura e esse talvez seja o principal aspecto negativo, que é a falta de desafio. Ainda assim, os puzzles podem requerer um pouco mais de raciocínio, seja a forma para conduzir um genie até ao local ou desbloquear o nosso próprio caminho. Por vezes, é necessário combinar mais do que uma criatura. Ainda assim, a aventura tem cerca de 6 ou 7 horas de longevidade, talvez um pouco mais se quiserem descobrir todos os segredos e desenhos. Um aspecto a notar é que a personagem tem controlos um pouco clunkies, embora devido à sua falta de desafio, isso não se torne verdadeiramente um problema. E mesmo a câmera por vezes luta connosco, e é sobretudo um pouco lenta a rodar pela personagem. Mas como eu disse, nada disso afeta realmente a experiência. Ei, venham apanhar-me! Mas que... Para o fim da aventura, contei ainda com algumas sequências de ação em que os monstros negros ganham vida para lá das pinturas da parede para um mundo 3D. E neste caso, Hash desliza pela tinta no chão a fazer skating, disparando contra os inimigos com o seu pincel mágico. E esta cena é sem dúvida uma homenagem ao seu inspirador Jet Set Radio. Esta super tinta deve ajudar. Não te fartaste fugir, é isso?
Para além da aventura principal, o jogo oferece ainda algumas atividades em realidade virtual, um ambiente tridimensional, incentivando os jogadores, sobretudo os mais novos, a criarem desenhos livremente num ambiente vibrante e colorido. Concrete Genie é uma belíssima fábula, com temas fortes e cutilantes, numa aventura original e repleta de magia, onde a arte ganha vida. A direção artística é lindíssima, a jogabilidade é simples e intuitiva. Porém, trata-se de uma experiência curta e sem muito desafio, justificando-se o seu preço reduzido, que ronda os 30€. Se quiserem saber mais do jogo, não deixem de assistir à reportagem com entrevista aos seus criadores, aqui mesmo no canal. Luna? Não sabia que podias vir até aqui. Pensei que estavas, sabes, presa no farol. Oh, só podes visitar as minhas obras-primas? Não.